O que foi? Nada. Nada? Não é nada, amor. O que você tá escutando no celular, mano? Nada, não é Dá nada. aqui, deixa eu ver. Mano, você é louca? Que porra que é isso aqui, Não é o mano? que você tá pensando. Não é o que eu tô Não pensando? é É o que eu tô pensando. vendo. Não é só uns amigos. Amigos? Desse Só jeito uns aqui? amigos, é. Olha onde que ele tá com a mão, mano. Você não me deixa espaço. Mano, você quer espaço? Eu tô cansada, Você eu vou quer embora. espaço? Sabe Vai por quê? embora. Eu vou te deixar. Vai embora. Eu vou te deixar. Pô, você tá de brincadeira comigo, Eu não cara? aguento mais você. Pô, Você não me aguento deixa o quê, fazer mano? nada. É, isso mesmo. Vou abrir a porta pra você sair. Pode ir. Já que tu quer ir. Mas fique ciente que assim que você sair, sua melhor amiga vai vir. Cuidar de mim, cuidar de mim, cuidar de mim. Bem que eu tentei te dar valor, mas você preferiu caô. Bem que eu tentei te dar amor, mas tu preferiu caô. Caô. Foi nessas horas que a tua amiga aproveitou, veio e sentou. Foi nessas horas que a tua amiga aproveitou, veio e mamou. Foi nessas horas que a tua amiga aproveitou, veio e sentou. Você me deixou, né? Me abandonou, então tá. Você me deixou, né? Me abandonou, então tá. Vou colar no Imperador, que lá tem varas pra me dar, varas pra me dar, varas pra me dar, varas pra me dar. Desculpa aí, galera, o vídeo ficou muito curto, mas, tipo, é o que eu consegui fazer, entendeu? Porque a música também é bem grande, então o que eu editei, mano, é, tipo, bem difícil de fazer. Porque eu tive que cortar bastante partes, e partes que eu batia, então ficou assim, tomara que vocês gostem. Dá like aí, mano.